Boa noite a todos. Meu nome é Laura, sou membro do PETS da Tecnia da UFMS e dando prosseguimento ao ciclo de palestras da Semana de Desenvolvimento Profissional no bloco da FAMES. Hoje a apresentação será com o David Ronald Parra Travagin. Ele possui graduação em Medicina Veterinária pela UFMS, mestrado em Medicina e Bem-Estar Animal pela Universidade Santo Amaro. Além disso, possui residência em Anestesiologia e Medicina de Emergência Veterinária pela Universidade Federal de Mato Grosso. Atualmente é médico veterinário no setor de Anestesiologia e Emergência Veterinária na FAMES UFMS e agora ele irá abordar sobre o mercado de trabalho para o médico veterinário no atendimento emergencial para pequenos animais. Bom, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos. Queria começar minha fala agradecendo, né, a comissão organizadora do evento pelo convite para eu poder conversar um pouquinho com vocês sobre a minha trajetória desde a minha graduação até o momento atual que eu me encontro e contar um pouquinho como é que foi essa trajetória e contar também qual é o mercado atual de trabalho para o médico veterinário que trabalha com urgência e emergência. Então, gostaria de começar aqui a apresentação. Então, comentando um pouquinho de um ponto importante quando a gente pensa em formação acadêmica, né, já que é a semana de desenvolvimento profissional. Então, para a gente ter um desenvolvimento profissional, a gente precisa, primeiro ponto, escolher a profissão, né? E uma coisa que é corriqueira, né, que todo mundo passa por isso, eu passei, eu tenho certeza que 99% dos estudantes que estão na graduação passam por isso, é com relação à dúvida na hora da escolha deixa eu só fechar aqui um pouquinho, que eu acho que minha tela não está sendo transmitida da maneira correta. Deixa eu só verificar aqui. Deixa eu alterar aqui o compartilhamento. Agora vai ficar ok. Aí, acho que agora ficou ok. Aí, pronto, problemas técnicos, né? Quem não passa por isso? Então, um ponto importante que eu queria comentar com vocês era justamente essa parte que a gente fica muito em dúvida na hora de escolher a profissão, né? Muitas vezes a gente vê um profissional já bem sucedido, atuando, né, de maneira firme dentro da sua área de escolha, e a gente pensa que aquele caminho foi simples, né? Que aquele profissional ele se decidiu desde antes do início da graduação em seguir aquele caminho. E a gente sabe que não é bem assim, né? Então, para começar contando um pouquinho da minha história ao longo da minha formação, fui lá para 2007, né? Então, no momento que eu estava no terceiro ano do ensino médio e ia decidir qual profissão eu ia seguir, né? Qual vestibular eu ia prestar. Naquela época, a gente ingressava na universidade via vestibular, não tinha ainda Enem, né? O Enem era usado de outra maneira. E naquele ano eu tinha certeza, né, durante o meu ensino médio, que a minha formação que eu queria para a vida era farmácia, né? Eu já tinha contato com a profissão, por conta da minha madrinha, que era farmacêutica, trabalhava em laboratório, então desde criança eu acompanhava ela no trabalho e achava aquele mundo perfeito, né? Então eu tinha na minha cabeça que eu queria farmácia. Só que naquela época, em 2007, o vestibular da UFMS era dividido em vestibular de inverno e vestibular de verão. E farmácia era ofertada no vestibular de inverno. Ou seja, lá em junho, julho, acontecia o vestibular. Quem queria farmácia, se inscrevia. Se passasse, ingressava no curso, só que no início do ano seguinte. A pessoa fazia vestibular lá em junho, por exemplo, de 2007, e ingressar em fevereiro ou março de 2008. Eu estava ainda no meu terceiro ano, prestei o vestibular para farmácia, obviamente não passei, né? Não tinha completado os estudos ainda.
mas consegui uma colocação razoavelmente boa, né, por ser o primeiro vestibular e tudo mais. Quando eu concluí o ensino médio, lá no finalzinho, eu precisava prestar um outro vestibular, né? E a única certeza que eu tinha é que eu queria entrar na UFMS, apesar de não ser aqui do estado, né? Eu não morava aqui no estado, minha família é do Mato Grosso, mas eu tinha contato, né? Sempre vinha a Campo Grande, e eu tinha uma fixação pela UFMS, né? Não sei por quê, mas eu tinha esse carinho especial e eu queria cursar minha formação acadêmica aqui na universidade. Então, no final do ano, eu precisava fazer um vestibular e não tinha farmácia, né? O vestibular de farmácia era só no vestibular de inverno. Então, no vestibular de verão, eu precisava escolher um curso. Então, o que que eu fiz? Entrei na grade curricular de todos os cursos que eram ofertados naquele vestibular, né? E olhei a grade curricular de todos, né? E fui comparando cada um, a carga horária, a ementa das disciplinas. E eu percebi que na medicina veterinária, depois, mais para frente, quando eu fosse prestar novamente o vestibular para farmácia, eu conseguiria aproveitar mais as matérias que eu cursasse, caso eu entrasse na medicina veterinária. Então eu fiz isso, né? Fiz o vestibular, passei, comecei a cursar a graduação na medicina veterinária. Encerrando o primeiro semestre, né, saiu o edital do vestibular de inverno novamente. Já estava pronto para fazer o vestibular de inverno para a farmácia, né, naquele ano, 2008. Só que naquele ano eles fizeram uma troca. Eles jogaram o vestibular de farmácia pro vestibular de verão do final do ano. Justamente porque muita gente prestava vestibular para farmácia, mas pensando em medicina, né? Então prestava lá no meio do ano para farmácia, no final do ano prestava medicina, às vezes já tinha passado para farmácia e voltava no final do ano, passava para medicina e acabava não se matriculando na farmácia. Então, para não ter essa disparidade de ter muitas chamadas para matrícula na farmácia, eles trocaram, né, jogaram lá para o final do ano. E eu fiquei naquele impasse, né? Curso um ano inteiro de medicina veterinária para tentar aproveitar algumas matérias, né? Ou eu sigo em frente. Né? Naquele momento eu decidi que eu deveria seguir em frente, né, na medicina veterinária, porque eu não queria perder, né, tempo, né, já que eu não ia conseguir aproveitar todas as disciplinas. Algumas disciplinas, mesmo no primeiro ano da veterinária, já eram voltadas, né, para disciplinas animais e não para disciplinas humanas. Então eu iria perder praticamente um ano, mesmo aproveitando uma ou outra disciplina. Então eu falei, não, vou para frente. E essa decisão de permanecer na medicina veterinária também foi interessante porque, antes de entrar na medicina veterinária, apesar de gostar bastante de animais, eu tinha uma visão muito limitada da medicina veterinária. Eu acreditava que era apenas o profissional que se formasse ia abrir uma clínica, ou trabalhar em clínica, ou ia trabalhar em fazenda. E eu não me enxergava dentro desse perfil naquela época, né? Não era o que eu queria. Só que, ao longo do curso, eu fui percebendo o leque imenso, né, de possibilidades que o mercado de trabalho da medicina veterinária oferece, né? Então, eu fui vendo tudo que eu poderia fazer dentro da medicina veterinária, que acabava sendo parecido com o que eu queria fazer na farmácia, e decidi seguir caminho na medicina veterinária mesmo. Então, ao longo da graduação, eu tentei experimentar o máximo possível, né, das possibilidades oferecidas pela UFMS. Então, eu participei de monitorias, fui monitor de disciplina já no segundo semestre, fui monitor de três, quatro disciplinas ao longo do curso, entrei em vários projetos de extensão, fiz vários estágios voluntários, até mesmo no hospital veterinário. Então, qualquer horário livre que eu tinha, eu tentava encaixar com alguma atividade extracurricular, né? Justamente para ir conhecendo todas as possibilidades que eu tinha pela frente e conhecendo todas as áreas, né? Para ver que caminho eu iria seguir. Quando eu estava no segundo ano, surgiu a possibilidade do primeiro PIBIC, né? Com bolsa, então era um projeto de iniciação científica, só que era voltado à reprodução, né? Então, até então, era o que era oferecido ali para mim, e eu aceitei o projeto, né, toquei, então aqui tem foto minha tocando o projeto, fazendo análise de lâmina, né, de útero de ovelha, apresentei aqui na Mostra Famês. Então eu comecei a ter contato com essa parte laboratorial, e gostei bastante, né? Então fiz o meu segundo ano esse PIBIC, no terceiro ano surgiu a possibilidade de um novo PIBIC, né, um era via Fundect, outro foi via CAPES,
E também, aqui era mexendo com reprodução, só que mais ligada à patologia da reprodução, né, que já era com macho, né, o primeiro foi com fêmeas, o segundo foi com macho. E fui gostando dessa área. Até então, né, estava me encaixando, tudo estava direcionando para eu seguir nessa área da reprodução. Eu estava gostando bastante. Só que mais para frente, lá no quarto ano, começou, né, as disciplinas mais específicas de doenças animais. Eu comecei a me apaixonar bastante pela parte de epidemiologia, zoonoses, vigilância, e comecei, né, a olhar com mais carinho para essas áreas. Né? Nesse mesmo ano, em 2011, a universidade ela participava de um convênio que existia entre a CAPES, né, o órgão aqui do MEC, com a FIPSE, que seria o equivalente à CAPES, só que dos Estados Unidos. Né? Então, era um convênio que existia entre esses dois órgãos, e a UFMS participava justamente com o curso de medicina veterinária. Né? No Brasil eram a UFMS e a Universidade de Santa Maria, que participavam desse convênio. Era um programa de intercâmbio, juntamente com a Universidade da Geórgia e com a Universidade de Michigan, nos Estados Unidos. Então, havia alunos de lá para cá e alunos daqui para lá. Então, nesse ano, eu fiquei sabendo desse programa, né? Os professores me informaram, né? Divulgaram, essa possibilidade, e eu resolvi, né, buscar essa oportunidade, né? Porque não é todo dia que a gente tem a oportunidade de ir para fora, né? E com todas as despesas pagas, né? Via bolsa, então uma possibilidade de formação muito grande. Então eu entrei na aula de inglês naquele ano, 2011, né? Justamente para tentar, né, aprender alguma coisa, correr atrás do tempo perdido, que até então eu não tinha conhecimento nenhum de inglês. Então, ao longo do quarto ano, fiz inglês aqui em Campo Grande. No comecinho do ano de 2012, do meu quinto ano, eu fiz, né, a seleção, passei e escolhi para ir para a Universidade da Geórgia. Né? Então, eu fiz o meu estágio final lá na Universidade da Geórgia, fiz o último semestre do curso lá. Então, lá eu fui e participei como se fosse um aluno tradicional, né, matriculado nos últimos anos ali do curso de medicina veterinária da Universidade da Geórgia. Né? A gente sabe que o curso de veterinária nos Estados Unidos ele é um pouquinho diferente do padrão aqui que é no Brasil. Né? Lá nos últimos anos eles têm como se fosse uma pré-residência, eles têm disciplinas muito mais práticas do que aulas teóricas, né? Então ele já vive a rotina clínica nos dois últimos anos de formação. E para completar o tempo que eu precisava passar ali, eu acabei passando em 5 áreas diferentes. Né? Eles passam por rodízios de 3 semanas em cada área. E vivem só aquelas disciplinas, aquela área ao longo do estágio. Então, eu passei na oncologia, né? Na oncologia eu consegui ver tudo que a gente observava na literatura, só que obviamente não era disponibilizado aqui em Campo Grande, né? Naquela época, 2010, 2012, o nosso hospital veterinário ele estava com atendimento de pequenos animais extremamente fraco, né? A gente praticamente não tinha estrutura, era uma rotina muito pequena. Equipamento era praticamente zero, eram exames muito simples que a gente tinha disponível, e foi um choque de realidade, né? Observar tudo aquilo que era feito posto em prática e que eu só conhecia na teoria, né? Então, procedimentos de radioterapia, né? Inclusive aqui no Brasil são poucos os lugares, os grandes centros que disponibilizam radioterapia para animais, né? Lá era uma rotina praticamente diária. Passei também na área de oftalmologia, né, também fiquei encantado. Quando passei na área de oftalmologia, eu já comecei a enxergar com outros olhos também essa área. Pensei, não, vou seguir aqui, né? Era tudo muito novo e muito gostoso de aprender. Passei na patologia diagnóstica, né, também foi bem interessante, né, era um misto de anatomia patológica, necrópsia, com patologia clínica, né, fazer esse casamento legal, um modelo de raciocínio diferente. Passei pela clínica comunitária, que é como se fosse um anexo ao hospital veterinário de lá, para casos mais simples. Porque diferentemente aqui das universidades aqui do Brasil, onde as pessoas costumam procurar logo de cara para o primeiro atendimento, lá elas procuram um hospital veterinário de universidades só via encaminhamento, né? Então eles primeiro têm um atendimento em clínicas convencionais, e só casos complexos são encaminhados para a universidade. Então lá tinha essa clínica anexa, justamente para atendimento simples, né? Então, de castração, limpeza de dente, vacinação, né? E
No meu último período lá foi na cirurgia de tecido mole. Na cirurgia de tecido mole, era um esquema um pouquinho diferente, né? Porque eu estava como se fosse um aluno matriculado de lá. Então, eu tinha que ser responsável pelos casos cirúrgicos, né? Só que eu estava no meu estágio daqui do Brasil. E eu queria ver o máximo de casos possíveis. Bom, desculpa, caiu a conexão aqui. Mas então, continuando, eu queria ver o máximo de casos possíveis, né, ali durante a cirurgia. E lá, como aluno, eu precisaria ser responsável por um caso e acompanhar desde a recepção desse paciente até o desenvolvimento do procedimento cirúrgico, até a alta desse paciente. Então, eu acabava ficando preso a um único procedimento cirúrgico, né, no dia inteiro. E para mim isso era ruim, né? Que eu queria ver o máximo possível de atendimento e não conseguia dessa forma. Então eu conversei com o meu supervisor de estágio no hospital e perguntei se eu não poderia acompanhar o pessoal da anestesia, né? Justamente porque eu via que eles conseguiam acompanhar um número maior de casos, porque eles ficavam mais restritos ao transoperatório, né? Ele falou tudo bem, né? E foi aí que eu comecei a enxergar com bons olhos a anestesiologia, né? Então, para vocês verem, né, tudo vai mudando muito com o passar do tempo, né? A gente vai conhecendo e vai tendo identificação maior ou menor, né, de acordo com o que vai aparecendo à nossa frente, a gente vai enxergando a realidade. Mas quando eu estava para concluir o estágio, eu já tinha planos na minha cabeça, o que que eu faria quando eu fosse voltar para o Brasil, né? E um desses planos era justamente mestrado. Eu queria fazer mestrado assim que eu terminasse a graduação. Né? Só que o mestrado, obviamente, era mais voltado à saúde pública. Eu queria trabalhar com isso. Né? Só que eu tinha um problema pela frente. Seria o calendário. Né? Eu permaneci nos Estados Unidos de julho a dezembro de 2012. E as seleções dos programas de mestrado geralmente acontecem ali entre outubro e novembro. Então, eu não conseguiria participar das seleções de mestrado de praticamente nenhuma universidade. Né? Então, eu perderia o ano. Eu não conseguiria fazer a seleção para aquele ano para entrar no ano seguinte. Teria que esperar no mínimo 6 meses para fazer uma outra seleção. E eu nunca quis isso, né? Eu nunca quis perder tempo. Então, o que que eu fiz? Vou pensar no plano B. O que que tem disponível de pós-graduação para eu fazer alguma seleção quando eu voltar ao Brasil, né? E a resposta eram as residências. Pensei, poxa, eu já estou passando esse tempo aqui no hospital, estou gostando da rotina de um hospital, por que não fazer a residência, né? Então comecei a ver editais de residência, né? E decidi que eu iria sim prestar residência para depois que eu terminasse a residência são 2 anos, aí sim eu partisse para o mestrado, né? Porque eu queria seguir a carreira acadêmica. Só que daí surgiu aquela dúvida, qual área que eu iria prestar? Né, comecei a analisar de novo todas as áreas disponíveis nos editais de residência. Então, nas residências, basicamente, a gente tem clínica cirúrgica, clínica médica, obstetrícia, clínica de grandes animais, clínica de silvestres, patologia clínica, zoonoses, doenças infecciosas, anestesiologia, diagnóstico por imagem. Então, fui olhando os prós e contras de cada uma dessas áreas de concentração. E eu percebi que a anestesiologia, né, eu já estava gostando de acompanhar, né, durante o estágio, e eu percebi que realmente a anestesiologia era aquilo que me interessava mais. Justamente porque anestésico geralmente tem uma ação muito rápida, então você consegue enxergar na prática aquilo que você vê descrito na literatura, né, o efeito do anestésico, de maneira muito rápida. Né? Então você aplica ali, você vê dentro de minutos, segundos, o efeito desejado daquela medicação. Além disso, para você estudar anestesiologia, para você atuar na anestesiologia, você tem que ter conhecimento de clínica, você precisa ter conhecimento de cirurgia, você precisa ter conhecimento de patologia clínica.
de fisiologia, de farmacologia. Então, é uma junção de disciplinas, de conhecimentos que você precisa ter para conseguir dominar bem esse campo. Então, eu decidi que era isso que eu queria fazer, porque eu gosto, né, de estudar, e eu gosto de estudar várias áreas, né? Então, isso acabava me interessando. Além disso, tinha um outro detalhezinho, né? Na anestesiologia, a gente conversa pouco com o tutor, né? A gente não tem aquele contato tão íntimo quanto um clínico tem. E eu nunca gostei de ter esse contato tão íntimo, né, com tutores. Eu gosto de exercer a medicina veterinária pro paciente, né? Eu não tenho muito esse poder de convencimento, de realmente ganhar o cliente, que é quem vai nos pagar. Então, para mim, casou tudo, né? Seria realmente essa área. Então, depois que eu me formei, realmente voltei para o Brasil, fiz a prova para anestesiologia para residência, fiz inscrição para duas, né, que tinham a prova no começo de janeiro, que era o UFPR, em Palotina, e o UFMT, em Cuiabá. Passei na UFMT, a prova foi primeiro, passei, nem cheguei a fazer a prova da UFPR, porque a UFPR seguia um sistema de rodízio, você não ficava só na área de escolha, você acabava indo fazendo rodízio em outras áreas da residência, né? Isso, para mim, eu não enxergava como interessante, porque eu achava pouco tempo, 2 anos, para você se especializar em uma determinada área. Então, eu quis focar realmente na anestesiologia e emergência veterinária. Então, de 2013 a 2015, eu tive em Cuiabá. Me surpreendi justamente porque lá o hospital veterinário já estava com uma rotina totalmente diferente do hospital veterinário aqui da UFMS da época. Lá tinha uma rotina extremamente boa, tinha equipamentos, bem modernos, e tinha possibilidade de atendimento de variedade de espécies, né? Então lá a gente conseguia atender pequenos animais, grandes animais, animais silvestres, por conta do zoológico que tem dentro do FMT. Então isso facilitou e contribuiu muito para a minha formação. Além disso, lá existe os plantões, né? Os residentes fazem plantões e acabam cuidando de todos os animais internados, né? Das áreas de clínica médica, de clínica cirúrgica, de doenças infecciosas, silvestres, grandes. Então, isso facilitou muito para a minha formação, né? Porque durante esses plantões a gente conseguia acompanhar a evolução dos animais, dos pacientes, o que que era prescrito para cada tipo de enfermidade. Então, a gente conseguia ir aumentando a bagagem de conhecimento, né? Que é interessante ter ao longo da residência. Finalizei a residência, prestei uma seleção para o Centro Universitário Integrado, em Campo Mourão, no Paraná. Então, eu passei, né, tinha só a residência, né, já tinha, era uma pós-graduação, né, então eu fui para lá para ser responsável pelo setor de anestesiologia, né, então assumi a disciplina de anestesiologia, assumi o setor de anestesiologia e ainda assumi algumas disciplinas correlatas, né, então disciplinas de farmacologia, de terapêutica, né, e participava dessa rotina. Então, tudo aqui foi voltado muito mais para a área de anestésio, né? Porque durante a residência, apesar da residência ser anestesiologia e emergência animal, na UFMT a gente não ficava responsável pela emergência. Na UFMT, quem era responsável pela emergência era o pessoal da clínica médica. Existiam 8 residentes da clínica médica, então um deles, no sistema de rodízio, ficava responsável pela emergência. Nós éramos em 4 residentes da anestesiologia, né? Então, 3 residentes ficavam só no centro cirúrgico, né? Tinham cerca de 15 a 20 cirurgias por dia lá, então eram 3 residentes exclusivos para o centro cirúrgico. E um residente ficava, né, no sistema de rodízio também, para sedações externas, né? Então, sedações ambulatoriais, radiografias para sedações para raio-x, mielografia, anestesia de grandes animais. Então, a gente acabava dando só suporte para o residente da clínica médica responsável pela emergência. A gente não cuidava realmente da rotina de lá. Então, aqui também no Centro Universitário Integrado, que é responsável pela parte da anestesia, atendia uma outra emergência, mas não era o grande foco. Em 2016, quando eu já estava lá em Campo Mourão, né, como professor, ingressei no programa de mestrado em Medicina e Bem-Estar Animal da UNISA, Universidade de Santo Amaro, lá em São Paulo. Era um programa que permitia que eu trabalhasse, né, ainda no Paraná e cursasse em São Paulo, justamente porque as aulas eram condensadas, né? Era uma vez por mês, 4 dias na semana, então eu ia para lá para fazer os créditos. E meu projeto foi de anestesiologia com homeopatia, né? Então também duas áreas que naturalmente não se casariam,
né? Fármacos alopáticos com fármacos homeopáticos. Só que eu me surpreendi, né? Também mais uma vez, comecei a gostar muito da área de homeopatia. Fiz o meu projeto, deu super certo, por incrível que pareça, nem eu acreditava que daria, mas deu, né? Publiquei agora na Homeopathy. E, né, em 2018 concluí o mestrado, né, e continuava como professor na universidade, no Centro Universitário Integrado. Em 2018, eu prestei o concurso aqui para o UFMS, para médico veterinário, e ingressei em 2019, né? Então, ingressei como médico veterinário, né, como técnico. A gente sabe que na Universidade Federal existem duas carreiras que podem ser seguidas, né, quando você ingressa como servidor da universidade, ou você ingressa como professor ou como técnico. Então, eu entrei como técnico, né, hoje eu sou preceptor dos residentes da área de anestesiologia e emergência. E como que a gente trabalha hoje aqui na UFMS? A parte da anestesio e da emergência. São quatro residentes, dois residentes ficam exclusivos para o centro cirúrgico, e dois residentes ficam externos, né? Esses residentes externos são justamente os residentes que vão fazer os procedimentos ambulatoriais, são os residentes que vão fazer as sedações e são os residentes que vão atender as emergências. Então, hoje, por conta disso, eu acabo ficando muito mais na emergência do que propriamente no centro cirúrgico, né, cuidando da parte de anestesia. Porque a parte de anestesia no centro cirúrgico é um ambiente, diria, um pouco mais controlado, né? Então, a gente consegue ter um controle um pouquinho maior do que acontece no centro cirúrgico, porque a gente tem animais que têm exames prévios, que já passaram por consultas, né, já tem um plano diagnóstico. Então, as tomadas de decisões dentro do centro cirúrgico conseguem esperar um pouquinho mais, né? Caso os residentes precisem de ajuda, né, eles conseguem me contatar e eu consigo, a tempo, né, ir para o centro cirúrgico para tirar alguma dúvida ou entrar em casos de cirurgias mais complexas. Diferentemente da parte de emergência, né? Como o próprio nome diz, emergência a gente precisa atender de maneira imediata. Então, sempre precisa ter alguém disponível para isso, né? Então, aqui no UFMS, muitas vezes os residentes estão, né, naquela semana, naquele mês, responsáveis pela emergência e sedações, eles muitas vezes têm uma rotina muito grande de sedações, né, de procedimentos ambulatoriais. E a emergência precisa de alguém para ficar o tempo inteiro. Então eu acabo ficando muito mais na emergência por conta disso. Né, então hoje, né, de 2019 para cá, eu faço muito mais atendimentos emergenciais e de urgência do que propriamente anestésicos. Né? Então, quando a gente fala de atendimento de emergência, primeira coisa a gente precisa entender que existem níveis, né, classificações de níveis de acordo com o estabelecimento, né, que permite esse atendimento de emergência. Então, os atendimentos, os serviços de nível 4 são aqueles serviços que não são 24 horas, né, que conseguem atender uma urgência básica. O que que é isso? Eles conseguem dar um suporte inicial, né, para tentar estabilizar aquele paciente, só que eles não conseguem dar continuidade para os procedimentos mais complexos que muitas vezes aquele paciente de emergência precisa. Então, eles muitas vezes vão fazer aquele primeiro atendimento emergencial, de urgência, estabilização e encaminhar esse paciente para um serviço veterinário que seja nível 1 ou nível 2, né, que vai conseguir fazer esses atendimentos mais complexos. Então, de nível 4 seriam basicamente aqueles consultórios e ambulatórios. Então, muitas vezes, um pet shop com um ambulatório anexo. Então, eles conseguem dar um primeiro atendimento emergencial, mas o suporte seguinte, se precisa de uma cirurgia, algo mais cruento, aí eles geralmente vão encaminhar para um outro serviço. Os serviços de atendimento de nível 3 são aqueles serviços que não são 24 horas, só que eles conseguem fazer atendimento de urgências complexas, né? Então, cirurgias, radiografias mais complexas, exames de imagem. Então, hoje, o nosso hospital veterinário, ele seria considerado um serviço nível 3. Né, a gente evoluiu muito de 2010 para cá, na parte de equipamentos, na parte de rotina. Só que o que falta ainda é aquele serviço 24 horas. Né? Nosso atendimento, ele é das 7 às 5 da tarde. Né? Atendimento em horário comercial. Então, apesar da evolução que aconteceu tremenda, cerca de 10 anos, a gente ainda é considerado um serviço de nível 3, se a gente pensar em atendimento emergencial, né? Só que com asterisco, né? Eu vou dizer por quê.
Então, porque não é serviço 24 horas, mas consegue fazer esse suporte mais avançado. O atendimento de nível 2, o serviço de nível 2, são aqueles serviços que são 24 horas e consegue também fazer aquela monitoração e um atendimento mais complexo, né? Então, a gente não é nível 2 justamente por conta do atendimento não ser 24 horas, né? E os de nível 1 são aqueles serviços 24 horas com UTI completa, né? Então, tem ventilação mecânica, tem serviço de diálise, tem laboratório, tem cirurgia, né? Então, por que que eu falei que a gente é um serviço nível 3, mas com asterisco para, às vezes, nível 1, né? Porque muitas vezes a gente vai atender um paciente emergencial que precisa de uma estabilização em UTI e a gente tem disponibilidade disso no hospital. Então, nesse momento que um animal entra na UTI, a gente, de maneira extraoficial, se reveza para continuar o atendimento desse paciente o tanto quanto for preciso. Se for 3 dias, 4 dias, 5 dias, enfim, né? Por isso que, em determinados momentos, a gente consegue ser um serviço nível 1. Tá? Mas, de maneira geral, a gente seria o nível 3 por não ser 24 horas. Então, sabendo disso, o que que a gente pode dizer do médico veterinário que trabalha com urgência e emergência? O médico veterinário que trabalha com urgência e emergência, ele basicamente vai fazer aquele primeiro atendimento baseado em classificação de risco. A gente vai dar aquele primeiro suporte para o animal para evitar que aquela situação que ele se encontra evolua para um quadro que pode levar à morte, né? Então, o primeiro ponto que a gente tem que diferenciar é o que é urgência e o que é emergência, né? Então, urgência é todo aquele paciente que precisa de um atendimento rápido para ser estabilizado, só que ele consegue ainda esperar algumas horas ou alguns minutos, né? Eu diria aí que no máximo 1 hora, 2 horas, né? Então, é um atendimento que precisa ser feito o quanto antes, só que eu consigo me organizar, né? De maneira rápida, mas eu consigo me organizar para prestar um atendimento adequado para esse paciente. E o paciente de emergência é aquele que eu não posso esperar, né? Emergência realmente é aquele que eu detectei que o paciente é emergência, eu preciso agir, porque cada minuto perdido é uma chance a mais esse paciente vir a óbito, né? Então, quando a gente trabalha com urgência e emergência, a gente faz a abordagem um pouco diferente da abordagem do clínico, porque a gente vai focar nos principais sistemas. Então, quais seriam os principais sistemas? Sistema circulatório, sistema respiratório e sistema neurológico. A gente foca nesses três sistemas principais para justamente conseguir classificar o risco do paciente e identificar o problema, né? Então, o que que eu preciso fazer? Qual esse paciente não está respirando bem? Esse paciente está com status mental confuso? Esse paciente ele está sangrando? Então, o que que eu preciso fazer que está levando um risco maior desse principal sistema, né? Então, quem trabalha com emergência vai fazer estabilização, tirar ele dessa situação de risco, né, para evitar que exista progressão. E depois estabilizado, ele vai dar encaminhamento para a especialidade que esse paciente precisa. Então, muitas vezes, no mercado de trabalho, você vai ser os dois. Você vai ser o veterinário que vai ser responsável por essa estabilização, e você vai ser o veterinário que vai dar continuidade ao tratamento. Ou muitas vezes não, você vai passar para um colega veterinário especializado naquela doença base daquele paciente. Então, aqui, quando eu estava montando os slides, eu queria colocar algumas fotos de situações de emergência que a gente pegou aqui no hospital, e eu percebi que eu não tenho fotos, né? Não dá tempo de tirar fotos, apesar de a gente ter uma rotina bem grande, e de casos que chegam a ser bizarros, né? Dependendo, eu não tenho uma galeria muito grande de foto, não. Não dá tempo da gente parar para tirar foto. Então, o que eu encontrei aqui foi essa imagem, tá? Que era de um felino, tá? É um felino que chegou para a gente. A única queixa era dificuldade respiratória, né? Então, era um felino que, naquele primeiro momento que eu vi, era um felino que estava com a boca aberta, né? Respirando com a boca aberta. Então, a gente sabe que felino não respira com a boca aberta. Quando ele faz isso, é porque a dificuldade respiratória dele é muito grave. Aí o doutor reparou isso, só é por isso que trouxe. Então, eu identifiquei que aquele paciente era um paciente de emergência, era um paciente com dificuldade respiratória que precisava de uma intervenção rápida, né? Então, se eu não agisse de maneira rápida, esse paciente poderia evoluir para uma parada respiratória, né, e para óbito. Então, naquele primeiro atendimento, né, que identifiquei, já entrei no consultório, auscultei a ausculta pulmonar abafada, né? Então, o que que a gente fez? Funcionou o tórax.
Na hora que puncionamos o tórax, a gente conseguiu drenar todas essas seringas aqui de líquido, né, torácico. Então, de um lado do tórax tinha esses líquidos mais clarinhos, do outro lado, esse líquido sanguinolento. Então, era um paciente que tinha, depois ele foi diagnosticado com FeLV, tinha um tumor em tórax, né, e tinha essa imagem muito feia, né, aqui, esse quadro muito feio dentro do atendimento. Então, a gente fez isso, acabou de drenar, esse paciente melhorou muito a respiração, conseguimos fazer a estabilização do paciente. Em seguida, passei isso para a clínica médica, para dar realmente a continuidade no atendimento. Basicamente, quem atende emergência acaba fazendo isso, foca no problema, né? Então acaba conversando menos também com o proprietário, né? Acaba, para mim, é algo positivo, que eu não gosto daquela conversa muito longa. Então, eu foco realmente só no problema principal. Tirar ele daquela situação para em seguida dar continuidade ao tratamento. Quando a gente fala de mercado de trabalho, o que a gente vê com relação à medicina veterinária em geral? Que teve uma expansão muito grande do segmento PET nos últimos 20 anos, né? Quando a gente compara a medicina veterinária de hoje com a medicina veterinária de 20 anos atrás, é totalmente diferente, né? Muito diferente. Por que que isso mudou tanto, né? Primeiro ponto, a alteração do status do animal. Os animais antes, eles eram tidos como animais unicamente de companhia ou animais de serviço, né, que iam fazer guarda da casa, guarda da loja, ou iam ficar ali no quintal para fazer companhia, brincar um pouco ao longo do dia. E hoje eles são membros da família. Então tem muito pet que tem um status até melhor do que o próprio filho, do que irmão, né? É considerado realmente membro da família. Além disso, a profissão passou a se modernizar, né? A gente conseguiu ter acesso a mais equipamentos específicos para veterinária, né? O custo foi barateado, então hoje a gente consegue oferecer, né, serviço que antes a gente só via na teoria, né? Então, a gente tem equipamento disponível, é fácil de comprar esses equipamentos, né? Existem linhas de financiamento, então hoje ficou mais fácil adquirir e equipar, né, as clínicas. Além disso, ao longo desses 20 anos foram surgindo as especialidades, né, da mesma forma que existe na medicina humana. A gente começou a ter as especialidades definidas para medicina veterinária, né, com a chancela do Conselho Federal de Medicina Veterinária. E além disso, esses tutores passaram a exigir mais. Então, eles querem um serviço melhor, né, porque eles estão com um membro que é considerado da família, né? Claro que isso difere muito de determinado centro para o outro. Se a gente comparar São Paulo com Campo Grande, é muito diferente. A gente ainda tem muitos pacientes, muitos tutores que, né, que ainda tem aquele pensamento, aquela cultura de 20 anos atrás. Mas o número vem caindo a cada ano, né? As pessoas vão tomando consciência e aceitam pagar por isso. Então, eles mesmos vão começar a exigir mais um atendimento de emergência e de urgência daquele profissional que é capacitado, né? Então, quais são os requisitos para a gente ter um profissional capacitado a trabalhar com urgência e emergência? Primeiro ponto é a formação adequada, né? A gente sabe que durante a graduação a gente não consegue focar. Não existe uma disciplina, né, fixa na grade de urgência e emergência veterinária. Muitas vezes elas são oferecidas como disciplinas complementares e disciplinas curtas, né? Cada ano que passa, o MEC diminui mais ainda a carga horária exigida na medicina veterinária, as universidades vão adequando e vai se tirando, né, a carga horária dos cursos. Então, o movimento deveria ser oposto, né? Então, para ter a formação adequada, o profissional precisa, primeiro, passar por uma residência, né, e passar por cursos de treinamento. Então, mesmo ao longo da graduação, é interessante que se façam esses cursos de treinamento em urgência e emergência para estar habituado a trabalhar com isso. Além disso, precisa ter o treinamento constante. Porque muitas vezes você estuda aqueles procedimentos, você tem a teoria muito bem fixa na sua memória, só que na hora de executar o serviço, né, passar um dreno, né, drenar um tórax, desobstruir uma uretra, você não tem habilidade técnica para isso. Você tem habilidade teórica,
mas a habilidade de execução você não tem porque não houve o treinamento. Então tem que treinar todos os procedimentos o máximo possível, né? Depois de ter esse conhecimento fixo na cabeça. E tem que ter habilidade de tomada rápida de decisão, né? Então a todo momento você vai ter que pesar, né, risco-benefício para você fazer ou não determinado procedimento, para você ter sucesso ou não naquela estabilização do paciente. Quais são os grandes desafios que a gente tem para quem vai trabalhar com urgência e emergência? Tá? Primeiro ponto são os serviços veterinários. Tá? Por quê? Basicamente, quem que vai ser a linha de frente para o atendimento de urgência e emergência nas clínicas veterinárias? É o veterinário plantonista. Tá? Então, é na hora do plantão, né, na hora que não está o horário comercial, é que vai acontecer o atropelamento, que vai acontecer envenenamento, né, que vai acontecer aquela complicação, o trabalho de parto que não deu certo durante o dia. Então, salvo raras exceções, a maioria dos procedimentos de atendimentos em plantões são justamente, né, urgência e emergência. E quem faz plantão, né, dentro das clínicas veterinárias? Recém-formado. Então, a maioria das clínicas procuram recém-formados para trabalhar como plantonista. Né? E aí que está o grande problema. Porque o recém-formado não teve na sua graduação a disciplina específica. Muitas vezes ele não procurou fazer curso para formação de urgência e emergência ao longo da graduação. Não fez estágio, né? Justamente porque ele focava em outra coisa. Né? Às vezes a pessoa quer trabalhar com clínica médica, né? Quer trabalhar com dermatologia. Então, ele não vai focar em urgência e emergência, não é o foco dele. Só que para ele entrar numa clínica veterinária, para ele ser conhecido, ele vai entrar primeiro como plantonista, né? E ele vai se deparar justamente com esses atendimentos de urgência e emergência. Muitas vezes ele fica, né, sem saber o que fazer, né? Ou sabe na teoria, mas não consegue executar na prática, né? E além disso, o grande problema que a gente tem também é o preço oferecido, né? Por que que geralmente recém-formado que faz plantão? Porque as clínicas pagam muito pouco, né? Então as clínicas geralmente vão pagar ali R$ 200 por plantão, 150, 180. Tem clínica que paga até R$ 80, né? Uma vergonha tremenda, né? Para o cara ficar lá 12 horas, às vezes 24 horas, para receber esse valor, né? E atender bucha, né? Atender paciente que é complicado, paciente crítico. Né? Então, tudo isso são desafios. A gente precisa fornecer um atendimento adequado para esse paciente. As clínicas, elas precisam treinar e contratar profissionais que sejam mais capacitados, né? E pagar melhor, né? Porque nesses atendimentos de urgência e emergência, a pessoa vai se deparar com vários procedimentos clínicos e cirúrgicos. Então, vai pegar animal politraumatizado, né? Animal que foi atropelado, animal que brigou com outro animal. Né, tá mordido, tá fraturado, tem fratura de úmero, tem fratura de pelve, tem fratura, tem perfuração de pulmão, tem perfuração de abdômen. Né, então, aquele paciente que você precisa estabilizar o quanto antes. Né, você vai pegar aqueles pacientes vítimas de intoxicações, né, comeu alguma coisa, comeu veneno, comeu alguma substância irritante. Né, você também precisa, o quanto antes, tirar essa substância dele, né, dar suporte para que ele consiga eliminar essa substância. Outra gama grande de pacientes que chegam nas urgências e emergências são os pacientes em descompensação. É paciente que já tem uma doença acontecendo, né, ou já tem uma doença definida, já muitas vezes segue um tratamento, mas que ele desestabiliza, né, descompensa. Um paciente cardiopata, um paciente nefropata, que segue um tratamento normal em clínica, mas que em determinado momento ele vai descompensar e vai cair na mão do cara que atende urgência e emergência. Então precisa ter esse conhecimento para poder fazer esse atendimento correto. Outra gama muito grande de pacientes que chegam são os pacientes oncológicos. Tá? Então, paciente oncológico geralmente vai estar tá em tratamento quimioterápico. A gente sabe que os quimioterápicos eles têm efeitos colaterais muito fortes. Né? Então, muitas vezes esse paciente ele vai para a clínica, vai passar pelo protocolo quimioterápico. E em seguida ele vai, né, 2, 3 dias depois, vai apresentar vômito, vai apresentar convulsão, vai apresentar diarreia, vai apresentar sangramento. Então, muitas vezes,
o profissional que vai ser procurado para atender é o plantonista que vai atender urgência e emergência. E além disso, existem também as UTIs, né? Então, está crescendo o número de UTIs disponíveis na cidade, no estado, no país, e é um local onde a demanda é muito grande. Porque num serviço de UTI você precisa de no mínimo dois profissionais, 24 horas por dia, para tomar conta daqueles pacientes em leito, né? Então, a gama é muito grande, os desafios são muito grandes, precisa de uma formação importante para realmente quem for seguir nessa área, né? E mesmo quem não for seguir, vai acabar tendo que fazer uma hora ou outra esse tipo de atendimento, né? Seja na sua clínica, seja como plantonista ou não. Para finalizar, quais seriam as perspectivas, né, que a gente tem para esse mercado? Então, a perspectiva de aumento de demanda, né? Então, cada vez mais a tendência é que as pessoas tenham animais, que as pessoas tratem esses animais com com um carinho maior, né, com uma cultura diferente, né, com aquilo que a gente chama de humanização. Então, a demanda vai ser grande. O próprio mercado, ele se autorregula. Então, quanto mais esses pacientes eles têm a atenção dos seus tutores, eles vão ser mais cobrados também, os veterinários, para oferecer um serviço melhor. Então, isso tende a fazer uma valorização das especialidades, né? E a urgência e emergência, né, o cuidado intensivo, é uma especialidade, né? A gente tem uma associação aqui no Brasil, chancelada pelo Conselho Federal, que é a Associação Brasileira de Intensivismo, aí atendimento crítico. Existe uma prova para você ter o título, né, para você ser certificado nessa especialidade, né? E existem alguns cursos que eles chancelam também, né, que eles dão o aval justamente para fazer esse treinamento. Então é interessante, independentemente da área que vocês pretendam seguir, quem for trabalhar com clínica, ter esse conhecimento, né, buscar o site da EBVEX para poder fazer, né, procurar esses cursos para ter uma formação melhor, né? Então essas são as perspectivas, aumento da demanda. Com o passar do tempo, né, espera-se que a gratificação, o pagamento seja melhor. Dá porque é um atendimento especializado, um atendimento melhor para aquele paciente. Então você pode cobrar por um serviço maior, né, melhor. Então, o que acaba acontecendo é justamente a gente evitar a prostituição da profissão, né? Então, evitar fazer esses plantões que pagam muito pouco, né? E buscar clínicas que paguem melhor, né? Ou negociar na hora de vender o seu serviço, né? Porque se você tem uma formação adequada por trás, você vai oferecer um bom tratamento para aqueles pacientes, você vai fidelizar aquele cliente, né? Então, a chance desse cliente permanecer na clínica, mesmo depois de estabilizado o paciente, é muito grande. Então, você consegue vender esse serviço. Tá? Então, para não me prolongar muito, vou deixar para a gente conversar um pouco mais com base nas perguntas, tá? Que vocês forem fazer. Desde já agradeço. Aqui eu deixo o meu contato para vocês, por e-mail, Instagram e WhatsApp. E é isso. Obrigado. E sintam-se à vontade para perguntas. Bom, agradeço ao médico veterinário David Ronald Patra Vagim pela excelente palestra. E sem delongas, peço para que os espectadores façam as perguntas no chat do YouTube que eu vou passar para ele. Pergunta. Canal da Veterinária 2023, turma 49, está perguntando se você teve algum problema com inglês durante o estágio supervisionado ou se o curso de inglês antes de ir foi o suficiente? Então, meu conhecimento de inglês era zero, né? Eu não tinha conhecimento de inglês nenhum. Quando eu fiquei sabendo disso, eu procurei, né, os cursos de inglês para poder fazer o quanto antes. Não precisava de uma certificação no inglês, a prova era uma prova teórica e uma prova de listening, né, de você ouvir, interpretar e escrever. Então, não precisava do diploma, né, de formação no inglês, eu precisava ter o conhecimento. Então, eu procurei um curso que fosse mais focado na conversação. Não fazendo propaganda nenhuma, né, tô ganhando nada. Eu fiz o curso na Minds, né, que é aquele curso rápido de 18 meses, né, focado em conversação e tudo mais.
Então, eu consegui fazer um ano de curso, né? Não fiz o último semestre, só que foi suficiente, né? Dentro do hospital veterinário, eu tive muito mais facilidade do que no comecinho, quando eu cheguei lá para falar fora do hospital, né? Porque os termos técnicos, eles são muito semelhantes. Então, como a gente já vem acostumado a ler artigo, né? Os artigos são em inglês, a gente acaba fazendo o link, né? Então, dentro do estágio, não tive problema nenhum, desde o primeiro dia. E depois ali com um mês e meio, estando nos Estados Unidos, já conseguia conversar com todo mundo, né, que você estava inserido já ali. Então, é focar mais na conversação, dá para você aprender bem, sem problemas. Próxima pergunta. A Ana Gabriele, ela está perguntando quais dicas o senhor recomenda para poder lidar com a pressão que a emergência possui. Dica, eu acho que é treinamento. Treinamento e formação. É você estar todo tempo buscando entender como é que funciona aquela patologia, como é que vai ser o atendimento para as principais urgências e emergências, que não foge muito do padrão, né? Então, quando a gente pensa em emergência, a gente pensa sempre naquele padrão ABCD do trauma, né? Ele consegue estar para praticamente todas as emergências. Então é você ter confiança, você treinar realmente, né, o passo a passo do que você vai fazer é seguir os protocolos para você colocar em prática, né? Não vou dizer que não tem pressão, né? Mas se você tem conhecimento, já facilita muito você conseguir prestar com mais confiança, né? E geralmente você está numa equipe, né? Então, quando você está com a equipe, aquele primeiro atendimento emergencial você faz, mas você acaba buscando ajuda também. Tá? Mas é conhecimento, é buscar estudar sempre. O Nick está perguntando: qual o seu conselho para aqueles que pensam em se especializar e trabalhar na área emergencial de pequenos animais? O conselho é buscar já desde a graduação fazer esses cursos, né, que eu comentei. Então tem vários cursos rápidos, às vezes curso online já tem. Então começar a ter o contato realmente do passo a passo do que fazer, né? Depois mais para frente, se realmente tem certeza disso, procurar os cursos que são presenciais, né, que tem atividade prática, né? Muitas vezes são treinos em peças anatômicas ou até em cadáver. É justamente para conseguir fazer os procedimentos de maneira adequada, para você ter habilidade manual, né, de fazer aquele procedimento. E a residência, né? Quem for trabalhar com qualquer área clínica precisa fazer residência, né, justamente para conseguir bagagem, e você ter aqueles profissionais por trás de você te dando segurança para você ter a conduta clínica adequada. Bom, a Ana Carolina, ela está perguntando se o senhor considera construir uma reputação depois de recém-formado e conquistar credibilidade junto aos tutores dos pacientes, e se isso é algo muito desafiador, se for para você. Para mim foi um pouco mais tranquilo, vamos dizer assim, porque eu passei pouquíssimo tempo fora no ambiente acadêmico, né? Então, desde da minha graduação até agora eu tive em ambiente acadêmico. Eu tive dentro do serviço particular praticamente do finalzinho da minha residência até eu ir para o Paraná. Então foram 3 meses mais ou menos, que daí eu trabalhava com anestesia volante e tudo mais. Só que eu acredito que essa credibilidade, mesmo dentro do ambiente acadêmico, acaba se formando, né? Então é aquilo, eu não tenho aquela habilidade para ter o tato que o clínico tem para conversar com o tutor, que muitas vezes é mais uma parte psicológica do que realmente é uma conduta veterinária, né? De você dar atenção, saber ali ao longo do dia como é que foi o dia do paciente, né? Aquele diferencial que o clínico tem. Então eu não tenho isso, eu sei que eu não tenho. Mas eu tenho muitos tutores que gostam do meu atendimento, porque você tem que ser firme naquilo que você está falando, passar segurança, e realmente muitas vezes você tem aquela conversa de custos, porque muita gente pensa que custo de atendimento emergencial é caro, né? Mas não é. Às vezes uma simples fluidoterapia vai ser
suficiente para aquele paciente para ter um atendimento. Né? Então, é sempre conversar com muita clareza, né? Demonstrar firmeza, né? Demonstrar confiança no que você está fazendo. Às vezes, você não está com confiança, tá? No começo, é normal. Você vai atender, você está tremendo as pernas, mas você tem que passar a pose que você está com confiança. Né? E assim você vai confiando, né? Você vai conseguindo né? Pegar essa confiança do tutor, né? E é importante, sim, a gente ter essa confiança do tutor, porque muitas vezes ele que vai nos pagar, né? Que vai fazer com que a gente permaneça no serviço veterinário. Mariana Ribeiro, ela falou: boa noite, gostaria de saber se você acredita ser importante para a nossa vivência como profissional fazer um PIBIC. Ah, eu acho que é interessante, sim. Eu acho que a gente precisa aproveitar o máximo possível de tudo que a universidade oferece. Então, você tem projeto de extensão, faz projeto de extensão, você tem PIBIC, faz PIBIC. É tentar realmente fazer o máximo possível para você conhecer, porque você só vai conhecer, se você fizer. Então, não dá para você falar, ah, eu não gosto da parte acadêmica se você não fez um PIBIC. Né, se você não vivenciou aquela experiência de fazer um projeto de pesquisa, de procurar algo, de escrever. Então, muitas vezes você acaba se encontrando ali no PIBIC. Né? Então, é interessante fazer não só PIBIC, mas tudo que a universidade ofereça. Para o serviço, pensando em serviço veterinário mesmo, assim, prestação de serviço na parte, né, no ambiente particular, não influencia muito, não. Né? Então, quem for pensar em área realmente, né, prestação de serviço, vai trabalhar com clínica, aí realmente não tem muito por que fazer. Só que é aquilo, você só vai ter certeza que você não quer a área acadêmica se você tiver experimentado nessa experiência da pesquisa. Então eu acho que é válido fazer tudo que tiver disponibilidade. Yasmin Marques, para aqueles que querem ir para o mercado de trabalho, acha válido realizar o mestrado ou melhor focar na residência, cursos técnicos e em se inserir no mercado de forma rápida? Então, é aquilo, é o foco que você pretende. Se você pretende realmente mercado de trabalho, né, trabalhar realmente fora, né, prestação de serviço, é muito mais interessante a residência, né, que você vai ter a formação técnica, você vai ter a formação prática para exercer a profissão, né, seja de que área for. O mestrado realmente é muito importante para quem quer área acadêmica, né, então quem quer seguir dentro de universidade, quem quer dar aula. Aí sim, o mestrado é extremamente importante. Mas quando você está no mercado de trabalho, se você tem mestrado ou não, acaba sendo, claro, é super válido, né, para você melhorar o seu currículo. Só que você vai ver uma parte de pesquisa em uma determinada área muito focada, né, dentro do mestrado e do doutorado. Então, para quem pensa em mercado de trabalho mesmo, é a residência. Então, sempre que possível, assim que, né, se for possibilidade de terminar a graduação, entrar na residência e daí logo em seguida, se realmente gostar do ambiente acadêmico, ver que quer seguir uma carreira acadêmica, aí emendar com o mestrado, que daí tempo perdido não vai ser, tá? Isso vocês podem ter certeza. Próxima pergunta do Nicolas. Quais foram os principais desafios que você pôde observar durante o programa de residência? Principal desafio, eu acho que é justamente as relações interpessoais e a pressão. Porque, assim, a residência, o próprio nome diz, né? É praticamente a sua casa durante 2 anos. Né? Então, você vive no hospital, você respira o hospital. O meu programa de residência na UFMT era um pouquinho diferente do daqui, porque aqui a gente não tem serviço de plantão ainda, mas se Deus quiser a gente vai conseguir implementar algum dia. Mas então lá era praticamente a cada 2 dias eu passava a noite lá, passava final de semana. Então era o tempo todo convivendo com aquelas pessoas, né? E o grande desafio é você conseguir, né, ter a troca de informações, a troca de experiência, sem muitas vezes levar as coisas para o lado pessoal. Porque a gente tem, né, tomadas de decisões que muitas vezes são opostas, né? O clínico quer uma coisa, o cirurgião quer uma coisa, o anestesista quer outra coisa, né? Então você precisa
dialogar, precisa debater para o bem do paciente, né, qual vai ser a melhor tomada de decisão. E acho que o principal é não levar aquela desavença para o lado pessoal, né, que muitas vezes acaba acontecendo. Veterinária 2023, turma 49. Algum dia depois de formado, já pensou em desistir da área de anestesiologia e ir para outra área? Não, não. Ali depois que eu entrei no programa de residência mesmo, ali eu digo que eu me encontrei, não, não me vejo fazendo outra coisa. Até porque trabalhando com anestesiologia, eu acabo linkando lá com a farmácia que eu queria fazer antes de entrar na veterinária, né? Porque você tem que ter conhecimento de fármacos, você tem que ter conhecimento da parte laboratorial, então eu acabei me encontrando ali. E é aquilo que eu falei, é uma área que eu vejo os resultados rápidos, eu acabo tendo um pouquinho menos de contato com o tutor, tá? Não que não tenha, o anestesista precisa ter conversas muito claras com o tutor. Só que eu não tenho aquele paciente para o resto da vida, né? Eu tenho paciente basicamente ali diante do procedimento até 1, 2 dias ele se recuperar bem e depois ele volta pro clínico dele. Então nunca pensei não. Mariana está perguntando quais são os quadros clínicos mais comuns na emergência veterinária? Os mais comuns são os politraumatismos, né? Então, atropelamento é o mais comum da gente encontrar, né, em todo momento, animal que foge ali da coleira, abre o portão, né? Então, são os atropelamentos. Intoxicações viriam em segundo lugar, tá? Só que muitas vezes a gente acaba pegando animal que supostamente é intoxicado, mas não é intoxicado, né? Então, a gente tem uma primeira atendimento como intoxicado, mas não seria. Então, eu posso abordar talvez esse grupo no paciente em choque, né? Então, os pacientes em choque hipovolêmico, daí entra animais com parvovirose, cinomose, né, diarreia. E na parte de felinos, acho que o mais comum mesmo são os animais com obstrução uretral. A Emily Caroline está perguntando se sua rotina mudou muito na pandemia, se houve muitos desafios, se sim, quais foram? Então, não, a minha rotina acabou não mudando tanto. A gente ficou com o hospital fechado basicamente 3 meses durante a pandemia, três, acho que não chegou a 4 meses. Logo a gente voltou. A parte do hospital acabou tendo reajustes, né, consultas agendadas, diminuição de atendimento. Só que o que não mudou foi a parte da emergência, né? Então, como a gente estava aberto, a gente acabou não tendo alteração no atendimento emergencial. Então, não mudou praticamente nada. E eu acredito que para quem trabalha nas clínicas veterinárias também não teve grande mudança, né? Porque a veterinária, por ser profissão da saúde, serviço essencial, não parou. E era justamente o serviço de urgência e emergência que era autorizado a trabalhar. Então, eu acredito que não tenha tido mudanças tão significativas assim. No seu básico, né, que todo mundo passou, de diminuição de contato, né, isolamento e tudo mais. E a última pergunta, o Nick está perguntando se, na sua opinião, quais são as áreas de atuação mais promissoras aqui no Brasil e se tem diferença dos Estados Unidos. Não, eu acho que agora a gente está conseguindo se aproximar bem mais da realidade que é nos Estados Unidos, né? Que lá já tem muito claro, né? A cultura do americano é muito diferente da nossa. Que é justamente isso, é o momento que eles adotam ou compram um animal, eles têm ideia de que aquele animal ele vai viver ali 10, 20 anos, que eles são responsáveis pela saúde daquele animal, que envolve gastos, né? Até porque a legislação de lá é diferente. Então, se você, no momento que você adota ou compra um animal, você responde por aquilo, né? Você realmente está adotando como se fosse um filho, né? E se você deixa de prestar atendimento para aquele paciente,
você vai sofrer punições realmente, né? Então acho que isso é que falta um pouquinho no Brasil. Só que a gente está se aproximando disso, né? As pessoas estão já com uma cultura diferente, já estão buscando serviços melhores, então a gente está começando a caminhar, né, em linhas iguais. Serviço mais promissor, área de atuação mais promissora, eu acho que todas as áreas relacionadas à geriatria, né, é o que tende a crescer muito, então oncologia, né, cirurgias, própria anestesiologia, né, são áreas que são muito promissoras justamente porque a expectativa de vida desses animais vem aumentando muito. Então, a gente tinha animais que antes viviam ali 5 anos, hoje a gente já tem animais que vivem 18, 19, né, para gatos, né, por exemplo, e super bem, né? Então, acho que essa área da geriatria é uma área promissora, né, e todas as especialidades, né? Então, a tendência é realmente a gente partir para as especialidades, justamente para oferecer um serviço melhor, né? Então, você vai ter o atendimento geral. E a tendência no futuro é realmente passar para o especialista, né? Então, detectou que tem uma alteração endócrina, passar para o endocrinologista. Tem uma alteração renal, passar para o nefrologista, né? Então, realmente fazer esse encaminhamento para as especialidades, né? Aquela velha história que a gente tinha do veterinário que tinha que saber tudo, né? Ele tem que saber o básico de tudo, mas se ele trabalha com tudo, ele vai prestar tudo muito meia boca, né? Então, são todas as especialidades. E uma pergunta que eu quero fazer é: qual o seu conselho para quem está começando uma faculdade de medicina veterinária agora e para quem está se formando? Então, é aquilo, é procurar conhecer e fazer tudo que a universidade oferece, né? Então, mesmo que você não goste, né? Então faça, tá? Faça porque a gente só vai ter certeza que não gosta depois de experimentar. Então é se permitir. Faça tudo. E para quem está se formando, né? Quem não fez ainda o máximo que poderia fazer, né? Não experimentou todas as áreas, tente correr atrás disso. E depois que cair no mercado de trabalho, nunca parar de estudar, tá? Porque a veterinária é uma profissão que ela está se modernizando cada vez mais. É uma profissão que exige conhecimento amplo, né? Então a gente já tem conhecimento amplo de várias áreas, né? E a tendência é aumentar cada vez mais. Então não pode parar de estudar, não pode ficar para trás, porque senão o mercado vai passar por cima, né? Então está sempre se atualizando. E quem está entrando no curso, se permitir. Tá? Se permita fazer o máximo possível para vocês conseguirem, né, realmente definir uma trilha e terem sucesso depois. Bom, então, mais uma vez, eu agradeço a sua disponibilidade para poder palestrar para a gente. E agradeço quem está assistindo a gente até agora. Felizmente, a gente vai ter que encerrar. Foram muitas perguntas boas. Muito obrigada. E só para avisar que amanhã vai ter outra palestra e o tema vai ser o médico veterinário e a atuação nos institutos federais. Vai ser às 19 horas no horário de Mato Grosso do Sul e a gente aguarda vocês. Muito obrigada. Tchau, tchau, gente. Boa noite. Boa noite.